Estou muito feliz de estar aqui em São Carlos, nesta homenagem da Câmara Municipal, que considera o Ângelo cidadão emérito, e com muito mérito, porque o Ângelo é uma das pessoas na área artística, ele é, sem dúvida, a pessoa mais importante de São Carlos, que pertenceu e foi sede da Confederação de Teatro Amador do Estado de São Paulo, um dos maiores movimentos artísticos, artístico-culturais desse país na época da Revolução, na época da ditadura militar. E o Ângelo foi sempre uma pessoa muito disponível, sempre diretor da Confederação Estadual e sempre abrindo as portas do Teatro Doutor Perdigão para todos nós desse estado todo. São Carlos foi a meca do teatro amador no período de 65, 66 até 1978, no maior movimento, repito, artístico-cultural desse país. Uma justa homenagem. Uma justíssima homenagem que a Câmara Municipal de São Carlos faz ao Ângelo Bonicelli por tudo o que ele representou nesse país na área artística para São Carlos. Jornal TBC Web.